Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Sou Damaris Bortoncello. Sejam bem-vindos ao meu canal. Gente, hoje eu tô feliz porque saiu o sol depois de muitos dias. Mostrei pra vocês, né, como é que tá bonito o sol, então já vou aproveitar, lavar minhas roupas e também faxinar essa casa, gente. Dia de sol é animação. Já coloquei a roupa bater, olha, gente, coloquei a roupa bater, aproveitar, né, pra pendurar no sol, vai secar toda essa roupa hoje. Tô lavando a roupa escura, tem bastante roupa pra lavar. Deixa eu mostrar pra vocês, gente, a minha casa, ela tá bagunçada. Ela não tá suja, ela tá bagunçada, ó, sacolas, roupa arada. É bagunça, gente, ó. Ó o sofá bagunçado. Tem essas coisas aqui no chão. Então, assim, tá uma bagunça, gente. Vou dar uma arrumada nela. Ó. Baguncinha, olha, gente. Ó, ganhei essa zia minha cuca da minha mãe. Depois eu vou arrumar ela bem arrumadinha aqui. Ó, gente, bagunça, tá vendo? Meu marido foi na feira ontem e trouxe umas frutas, nem arrumei ele na fruteira ainda. Tá assim, tem que limpar o fogão, arrumar em cima do forno e lavar a louça. É isso aí, gente. Arrumar essas bolachas aqui, arrumar isso aqui. Então, gente, eu vou organizar a casa e vocês vêm comigo.
Bom, pessoal, já acabei de lavar essa louça, ó. Deixei tudo aqui na pia, né? Deixei no escorredor de louça. Vou deixar escorrendo um pouco, depois é só guardar. Tirei o pó que tava na cozinha, que toda vez que a gente lava a louça, a gente já vai passando um pano, tirando, né? A sujeira. Aí, deixa organizadinho aqui. Ó, então aqui a pia já tá ok. Pessoal, acabei de passar o aspirador, né? Então agora eu vou passar o pano, tirar essa um pouco da sujeira, grude de gordura que a gente faz comida, daí fica grudento o chão, né? Só passar um paninho e aí já vai ficar pronto aqui a sala e a cozinha. Só um pano. Eu coloquei um pouquinho de sabão em pó e vinagre para limpar o chão.
Ó, pessoal, acabei de passar pano, ainda tá molhado, vou esperar secar um pouquinho, né? Ali na parte da cozinha já tá secando, ó. Nessa parte tá quase secando. Aí é só esperar secar. Nós vamos tomar um café, porque a gente não tomou café ainda. Meu toquinho acordou, tá com fome. Vou mostrar pra vocês que eu já tirei a roupa da máquina, ó, pra pendurar. Colocar mais roupa pra bater. Tirei roupa já. Colocar mais alguma roupa pra bater, aproveitar o solzinho. Gente, finalizei, graças a Deus. Já secou o chão, já botei o tapetinho lá. As crianças já acordaram, estão tudo bem surdo aqui, esperando o cafezinho. E não tá absurda? Já tomou café, né? Então tá bom. Só tá esperando o pão. Ali, gente, coloquei a minha florzinha ali, ó. Em cima da banquetinha. Ela tava no chão, coloquei a banquetinha. Já empacotamos as bolachas. Já saiu algumas bolachas também. Minha mãe já saiu vender mais. Ficou assim, ó. Deixei limpinho. Ó. Aqui só tá minha garrafinha, né? Que tô sempre tomando água. Já organizei. Aqui na mesa a gente deixei a xícara já para tomar café, que meu marido quando chegar vai trazer pão. Vamos tomar café. Limpei lá em cima do forno, sequei toda a louça, ó. Botei um tapetinho na frente. Tá tudo limpinho, gente. Graças a Deus. Tudo finalizado. Olha, pessoal, já acabei de pendurar as roupas aqui fora, né? Coloquei tudo no sol. Coisa mais boa, né, gente? Pendurar a roupa no varal e ter esse sol lindo, gente. Olha que maravilha. Tinha uns tapetes ali que já estava pendurado, né? E eu nem mostrei lavando, mas já estava no varal. E agora essas roupas aqui são aquelas que eu tirei dentro da máquina e coloquei no varal. Olha que maravilha, gente. Solzinho vai ajudar bastante. Logo, essa roupa tá toda sequinha. Pessoal, finalizei lá fora, pendurei as roupas, vocês viram, né?
Tô com bastante calor, ó. Tô bem vermelha, suada, tá bem quente, graças a Deus, mas eu ainda acho que vai chover de novo, gente. Porque o tempo não tá bem aberto como tava de manhã cedo, né? Já tá se fechando e tá um calor muito grande. Então eu acredito que mais tarde vai chover de novo. Mas a gente vai aproveitando, né? Que esse calor já seca a roupa. E eu vou ficando por aqui. Já terminei de manhã, né? O meu serviço, já consegui concretizar aquilo que eu queria agora de manhã. Não limpei o banheiro, né? Eu iria limpar nesse vídeo. Mas eu vi que vai ficar muito grande, eu quero fazer outro vídeo. Vou finalizar aqui então, pessoal. Só mostrando para vocês, né, que eu finalizei a cozinha, a sala e consegui pendurar as roupas, né? E o dia segue desse jeito. Então é isso aí, pessoal. Muito obrigada para quem ficou até o final, né? Deus abençoe. Um beijo no coração. Não se esqueça de se inscrever neste canal, quem ainda não é inscrito, de curtir o vídeo, gente. Deixa like aí para ajudar no crescimento do canal. Compartilhe o vídeo. Um beijo no seu coração. Até o próximo. Deus abençoe. Tchau.